Olá, boa tarde. Bem-vindo a mais um Mercado e Companhia. Veja os destaques de hoje. Nova atualização do Laninha mostra a previsão de um outono mais úmido e uma primavera mais seca no Brasil, com possível reflexo na implantação da safra 21-22. Ministro da Economia, Paulo Guedes, quer aprovar nova rodada de auxílio emergencial em 3 semanas. E governo estuda comprar caminhões antigos para equilibrar os preços do frete rodoviário. Veja também, áreas do cinturão agrícola dos Estados Unidos são atingidas por tempestade de inverno. Cursos técnicos e profissionalizantes são porta de entrada de jovens no setor agropecuário. Tudo isso e muito mais nesta edição que já está no ar. Para equilibrar o preço do frete, o governo federal cogita comprar caminhões antigos. A proposta foi feita pela empresa de pesquisa energética ligada ao Ministério de Minas e Energia. No entanto, a pasta ressaltou que a ideia não significa um entendimento final sobre o tema, mas tem o objetivo de levantar pontos para futuras soluções. O coordenador do Núcleo de Infraestrutura e Logística da Fundação Dom Cabral, Paulo Rezende, afirmou que é necessário investimento em outros modos de transporte e renovação da frota de caminhões. A questão do transporte rodoviário de cargas no Brasil precisa ser encarada de frente de uma forma estrutural e com soluções de longo prazo. Uma primeira questão que temos que discutir é realmente a nossa matriz de transportes. A maioria do que transportamos está sobre rodas de caminhões antigos e com uma dificuldade muito grande de infraestrutura. Então, aqui nós temos 3 pontos a considerar. O primeiro deles é realmente o investimento em outros modos de transporte para que nós possamos equilibrar a nossa matriz de transportes, fazendo com que as ferrovias e hidrovias, por exemplo, sejam uma alternativa para vários setores da nossa economia. Uma segunda questão tem a ver com o envelhecimento da nossa frota. Caminhões velhos estão hoje nas mãos, principalmente, de caminhoneiros autônomos, que têm muita dificuldade para rentabilizar e manter custos altos, além de poluírem, né? Então é preciso que a gente e o governo agora, encarando essa questão de frente, não é? De renovação da nossa frota. Isso é muito importante. Precisamos ter uma frota mais nova. E, finalmente, nós destacamos a questão de treinamento. É preciso que a gente treine os nossos caminhoneiros para que eles possam, sobretudo, garantir uma sobrevivência futura num mercado que está em constante inovação. Quem também analisa esse tema conosco é o Miguel Daúde. Daúde, antes de entrar ao vivo, você me dizia que a escalada do preço do petróleo e do câmbio pode aí inviabilizar o sistema do transporte feito pelos profissionais autônomos. Agora eu quero saber de você, essa ideia do governo comprar caminhões antigos para equilibrar o frete, ela é realmente uma boa alternativa? Qual que é a sua avaliação? Seja bem-vindo, Miguel. Oi, Priscila. Boa tarde a você, boa tarde a todos. Pois é, Priscila, comprar caminhão antigo seria você, pelo que eu entendi, isso não ficou claro por parte do governo, diminuir a oferta de frete que nós temos hoje no Brasil. A gente sabe, já disse isso, vou repetir de novo, que nunca é demais. Na greve de 2008, as grandes empresas ficaram preocupadíssimas com uma outra possível greve daquele porte e se dotaram de uma frota própria. Então, hoje, os grandes transportadores, os grandes demandadores de carga, eles já têm a sua frota. E isso fez com que houvesse um aumento da oferta de frete e esses caminhoneiros autônomos estão com uma dificuldade muito grande, né? Não conseguem renovar o seu caminhão, não conseguem ter um preço justo. Eles não reclamam à toa porque querem reclamar, eles reclamam porque realmente houve uma escalada muito grande do preço do petróleo e o petróleo continua subindo, viu, Priscila? Ele está a 60 hoje. Alguns analistas acham que ele pode chegar a 80,
O câmbio no Brasil é uma incógnita, mas é uma incógnita para cima, porque a gente sabe que os fatores que formam a confiança dos investidores no Brasil não andam muito bem por uma série de questões. Então, o governo fala, ah, eu vou comprar caminhão. A ideia qual que é? Diminuir a frota. Mas eu poderia dar uma ideia aqui para vocês. Vocês estão muito dispostos a ajudar o caminhoneiro e também poderiam ficar muito dispostos a ajudar os produtores de leite do Brasil, que também estão tendo problemas. E esse aí não existe preocupação com eles, né? Eles vão sumindo. Se existe um volume considerável de caminhoneiro, existe um volume 5 vezes maior que os caminhoneiros que estão sendo dizimados da agropecuária brasileira porque não tem rentabilidade. Então, vamos fazer o seguinte, compra esses caminhões, ou melhor, colocam tambores nesses caminhões para transportar leite para um centro de processamento para fazer leite em pó. Pega esse leite em pó e distribui para a população carente. Porque, Priscila Paiva, diante dessa inusitada ideia de comprar caminhão para tirar oferta de frete e não se saber o que vai fazer com o caminhão, eu me permito avançar um pouco nessa sugestão para que esses caminhões sejam usados para transportar leite in natura para um centro de processamento com preço justo para o produtor rural, transforma isso em leite em pó e que pode ser doado para os 60 milhões de brasileiros que hoje estão aí dependendo de um mísero auxílio de R$250, que se faz um oba-oba danado. Então, está aí a ideia. Mas não sei se você entendeu como brincadeira ou não, mas o que eu queria dizer com isso é que vários setores da nossa economia, né, estão com problemas gravíssimos. Tem empresas que estão fechando. O desemprego só não aumentou mais porque as empresas não têm nem como mandar embora o sujeito. Estão fechando. Então, vários setores, a indústria está sucateada, né? O único setor que está em condições ainda de competição e trazer louros para o Brasil é o agronegócio. Então, portanto, Priscila, eu não gosto muito dessas coisas, ah, vou fazer isso, vou fazer aquilo, porque eu ouço isso há muitos anos e nada acontece. Por quê? Porque uma decisão dessa, ela não está no conjunto da nossa economia, no conjunto do nosso projeto, do nosso país. O que nós vamos ser? Nós vamos ter a via do mar, né? O transporte por mar, a cabotagem, nós vamos ter a ferrovia, até quando nós vamos ter isso, quando nós vamos ter aquilo? E o problema do caminhoneiro é hoje, é agora. É daqui a um minuto. Esse, sim, tem que ser resolvido. Agora, não se resolve o problema imediato com projetos, sem dúvida nenhuma, bons, mas inviáveis no curto prazo por falta de investimentos. Então, portanto, Priscila, essa questão dos caminhoneiros, né, vai render muito porque não existe uma solução. E olha, e se o petróleo chegar a 80 e o dólar a 6, você pode esperar o diesel a mais de R$6. Tá certo, Miguel Daúde, não esmoreça. Uma boa tarde. Não esmoreça, Priscila, firme. O ministro da Economia, Paulo Guedes, vai tentar aprovar a proposta de pagamento de uma nova rodada do auxílio emergencial em 3 semanas. Com isso, a expectativa é que a primeira parcela do novo auxílio seja paga ainda no próximo mês. Outras 2 parcelas estão previstas para abril e maio e possivelmente outra em junho, dependendo do avanço da pandemia. Vale lembrar que na última semana, após reunião com Guedes, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, disse que iria apresentar uma proposta de texto que deve ser aprovada pelo Congresso Nacional. O comentarista do Canal Rural, Alexandre Garcia, afirmou que a situação do auxílio emergencial deve estar resolvida até a primeira quinzena de março. E ainda ressaltou que o ministro da Economia e o presidente da Câmara estão alinhados sobre esse assunto. Queria conversar com vocês hoje sobre o novo programa de auxílio emergencial. A dúvida é, será que vai ser realizada a vontade de Paulo Guedes de resolver isso em 3 semanas? Olha, eu acredito que até a primeira quinzena de março está resolvido. Até metade de março está resolvido, precisa de urgência.
é para valer em março, abril e maio, exatamente os 3 meses que foram os piores meses da economia brasileira no ano passado. Depois a gente se recuperou, depois do susto, depois de cairmos na realidade que não era bem aquela que o marketing do coronavírus estava fazendo, né? Que era assim para destruir a economia brasileira, e não conseguiram. Tanto que está saindo o PIB aí, que é a metade do que previa de queda, do que previa o FMI. Vai dar 4%, estavam prevendo 8%, 9% de queda. Bom, mas esse é outro assunto. Por que que vai sair tão rápido? Inclusive tendo emenda constitucional, em que é necessária uma maioria qualificada, né, de 60%. Então, na Câmara e no Senado. E com 2 votações. Por quê? Vejam só, Banco Central esperou 30 anos e, de repente, sai a autonomia do Banco Central. 339 votos a 114, se não me engano. Foi uma goleada. Né? E o Banco Central ainda havia uma certa dúvida, um certo, digamos, desacordo. Agora, será que alguém está em desacordo em dar um auxílio emergencial para quem está precisando? Um auxílio emergencial que vai ser bem mais criterioso, vai ter critérios mais rígidos, vai pegar metade da população anterior e vai ter a obrigação de a pessoa se preparar para ser reinserida no mercado de trabalho com mais produtividade, ou seja, a formação profissional. Nunca, né, se viu presidente da Câmara e presidente do Senado tão afinados com o ministro da Fazenda e vice-versa. A recíproca é verdadeira. Aí a gente percebe que nas relações difíceis entre Rodrigo Maia e Paulo Guedes, que o problema não era com Paulo Guedes, que está se dando muito bem com o novo presidente da Câmara. Os dois têm feito muitas reuniões, entrando nos detalhes de tudo que precisa ser feito. Por que a emenda constitucional? Porque não dá para furar teto. Não dá para passar por cima da lei de responsabilidade fiscal. Não dá para dar pedalada. A gente sabe qual é o resultado de pedalada. Então vai haver lá, que o Paulo Guedes chamou de botão de calamidade, né? Em caso de calamidade pública, pode-se abrir créditos tais e tais. Não vai alterar muito o endividamento do Brasil, que está muito alto, mas calcula-se assim que vai se mover 10%. De Brasília, Alexandre Garcia. E uma fila de 8 quilômetros de caminhões foi registrada na manhã de hoje na BR-230, em Itaituba, no Pará. A rodovia dá acesso ao porto de Miritituba. Nas imagens, é possível ver os caminhões parados na estrada. A Polícia Federal Rodoviária estava no local tentando organizar a situação. Em nota, a Associação Brasileira das Indústrias de Óleos Vegetais afirmou que o congestionamento na região de Miritituba acontece em um trecho sem pavimento da BR-230, que liga a rodovia à estação de transbordo de carga do Tapajós. A via é de responsabilidade da Prefeitura de Itaituba e a dificuldade se dá em função da chuva e do aumento do tráfego neste momento de colheita da safra. A ABIOV ainda disse que reportou a situação para o governo federal e que a prefeitura está trabalhando para resolver o problema. Nós tentamos contato com a prefeitura de Itaituba, com a administração do porto de Miritituba e também com a Polícia Rodoviária do município, mas não tivemos resposta até o fechamento desta edição. Uma tempestade de inverno levou neve e queda forte de temperatura para alguns estados americanos, inclusive áreas do cinturão agrícola do país. A ocorrência chamou a atenção porque atingiu regiões onde geralmente os termômetros ficam mais elevados, mesmo no inverno. Veja só. Kansas e Ohio, estados do cinturão agrícola norte-americano, foram atingidos pela nevasca, que deixou a temperatura mais de 20 graus abaixo de zero, de acordo com o jornal The New York Times. No Texas, o estado mais afetado, a alta demanda por energia elétrica por conta do frio fez com que a distribuidora americana interrompesse a distribuição de energia de forma rotativa, deixando mais de 2 milhões de clientes sem eletricidade. O presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, declarou emergência no estado e liberou assistência federal para dar conta do combate aos transtornos causados pelas tempestades. Segundo o Serviço Meteorológico Nacional, mais de 150 milhões de americanos estão sob diferentes tipos de alerta para geadas. Sentiu falta de algum conteúdo? Acesse canalrural.com.br.